Pode comer? Pode? Não, não dá pra ele não, não dá pra ele. Não, não. Jane! Começou? Já. Oi, gente. O que a gente tá fazendo, Jane? Nós estamos a caminho da trilha do Parque Nacional da Tijuca. E aí, eu sou o Miguel, galera. Olha só, a gente tá aqui, o Nelson, amigo Nelson, ele tá fazendo a viagem aqui pra gente. A gente vai lá pro Parque Nacional da Tijuca. Eu não sei o que tem lá, mas é super famoso, né? A gente vai aproveitar agora. Esses daqui são os nossos colegas de quarto aqui do hostel. Bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. É muito bonito isso aqui. Olha isso daqui. Bem limpo, bem cristalina. Gente, coisa mais linda, maravilhosa. Isso é legal, hein? Aí, ó. De tudo. Dos encontros inesperados que a natureza nos proporciona. Olha esse passarinho, coisa mais linda, meu Deus do céu. Agora que a gente entrou de fato numa trilha, bem fechadinha, muito gostosa. Só o Miguel aqui. A Jane, a nossa guia, tá já nos orientando aqui, a desbravadora, Dora Aventureira. E a gente tá indo agora pra Pedra do Conde, minha gente. Depois a gente andar bastante aqui, finalmente chegamos. Depois de chegar aqui, ó, a gente andou um pouquinho. Olha essa vista maravilhosa. Olha lá, Ponte Rio Niterói. A Bahia. Todo mundo fica achando que eu tô morrendo. Vê qual é o biscoito e. É muito íngreme a subida? É. Chegamos, finalmente. Olha só, depois de 3 horas de caminhada. Olha o Corcovado ali. Qualquer coisa a gente pendura ali no. Aí apareceu agora. Cheguemos, olha só. Voltar tudo, ó, gente. A gente se confundiu. Aqui é a Pedra da Gávea, tá bom? Rodeada por nuvens, coisa mais poética. Ali tá. Como que chama? É, Tijuca, Cara da Riqueza. Pá. É, menino. Olha a roda gigante ali. Essa daqui é a maior roda gigante da América Latina. É a maior roda gigante da América Latina. E aquela roda gigante que a gente vê no Rock in Rio, sabe? Aquela icônica. Aí, ó. Exatamente ali ela. Então, que vídeo, meu. Esse vídeo aqui é cultura, tá entendendo? Meu, olha o tamanho, olha o tamanho. Olha a surpresinha que a gente teve aqui. Ai, minha gente. Amiga, cadê o nenê? Ele vai roubar da sua mão, cuidado. Não, eu não quero pegar. Pode comer? Pode? Não, não dá pra ele não, não dá pra ele. Não, não. Jane, não pode dar bolacha pra ele. Macaquinho, volta, devolve. Não pode, macaco. Vem aqui, vem aqui. Não pode, macaco. Não pode. Não pode comer bolacha. Faz mal pra você. Olha lá, olha lá. Nossa, não levou biscoito. Levou tudo e tava fechado. Mas ele é.